fiz? Tu tá bem? Mas por que, que a gente tava fazendo isso mesmo? Pô, você não se lembra? Aí não vai abrir, não? Mas a chave tá contigo. Eu te dei a chave. Não, cara, eu te entreguei quando eu tirei o dinheiro do bolso. Entreguei pra você. Eu joguei em cima da mesa lá. Tu deixou a chave em cima da mesa? Ah, é, minha chave tava aqui no bolso. Valeu aí.